Um dia nós visitando o morro lá em Florianópolis, um mendigo, na hora que ele viu nós subindo o morro, falou: vocês são da congregação. Mas por misericórdia e graça, nós servimos a Deus lá. Ele falou: a paz de Deus, irmão, o vício, a fraqueza me pegou, ora por mim. Nós falamos: não, filho, nós vamos orar sim. Toda visita que nós fomos, nós vamos apresentar. Visitamos o morro inteiro, visita o dia inteiro. No final do dia ele estava lá ainda de braços cruzados: irmão, vocês não vão orar por mim? Não, nós já orou, apresentou. Não, vocês têm que ir lá em casa. Aí tinha um irmão que era mais gordinho que eu, falou: não aguento mais, irmão, tô casa tudo assado. Aí o irmão Jefferson falou assim: irmão, nós não podemos deixar ele sem uma oração. Antes nós vamos lá na casa dele. Fomos lá na casa dele, dobramos o joelho e o senhor falou para nós: leva ele embora daqui. Levantamos da oração: você tem documento, moço? Ele falou: tem. Então pega tuas coisas, teu documento que Deus mandou nós levar você daqui, nós vamos internar você. Deus tomou a mãe dele numa linguagem, pegamos ele, trouxemos embora. 30 dias depois, quando a mãe dele veio visitar ele na clínica, ela falou: vocês não sabem o que estava acontecendo. Meu marido caçou ele a noite inteira no morro para matar ele. Glória a Deus, Deus guardou ele. Eu fiz uma oração, falei: Senhor, a obra começou aqui no morro por causa de mim. Eu fui o primeiro a testemunhar e não obedeci. Mas se tu tirar meu filho por cima aqui do morro, eu vou te obedecer. Glórias a Deus. Fizemos o casamento dos dois. O pai dele era macumbeiro, não gostava da congregação. Veio aqui um dia, Deus deu denunciar para ele. Eu tava doente, tinha operado o rim. Ele falou: você conta a obra, falou tanto milagre, mas tá aí tudo torto, doente. Se o teu Deus te libertar da tua enfermidade, eu vou ser crente da tua igreja. Deu o batismo, chegou aqui, veio a família inteira. Deus chamou primeiro a irmã que pediu o batismo, chamou a irmã da irmã e foi chamando, chamou 10 da família, glória a Deus. O último que Deus chamou foi o pai dele, estava sentado nesse banquinho ali, ó, amarrado aqui, ó, pelo adversário. O ancião lá dentro da água falou bem assim: eu nunca fiz isso, mas Deus mandou eu sair aqui dentro da água e dar um abraço naquele homem. O homem deu um pulo e falou: eu pedi 3 sinais, o terceiro é aquele ancião me dá um abraço, glória a Deus. Deus chamou 10 da família, glória a Deus, e nós estamos aqui dando glória a Deus. Crê, meu irmão, crê. Esse é o Deus que você serve, ele nunca deixou de operar, ele nunca deixou de servir. Ele nunca deixou de ajudar e nunca vai deixar. Levanta a cabeça e dá glória a Deus. Guerra, ciúme. Mas se você for ler as escrituras, você vai ver o que Jeremias passou no calabouço. O que José passou quando foi vendido. Glória a Deus. O que Moisés passou quando precisou fugir do deserto. Mas dá glória a Deus aí na comunhão. O que Pedro passou quando estava preso na prisão, mas a igreja orava. Não importa a prisão que você esteja, tem sempre um homem de Deus orando por você e um joelho agradecendo pelos milagres que Deus fará na tua vida. Então levanta a cabeça e dá mais um glória a Deus, porque dia 24 de fevereiro de 2024 estamos aqui na casa desse anjo, uma preparação de Deus, ouvindo esses milagres e dando glória. Essas obras estão chegando até você porque Deus te ama. Então levanta a cabeça, o Senhor é teu pastor e nada te faltará. Aleluia, o que Deus abre ninguém fecha, o que Ele fecha ninguém abre. A porta do inferno vai ser fechada e a do céu já está aberta para nós da glória. Deus abençoe, paz Deus para todos, estamos juntos, só alegria, só glória. Vem visitar nós também quando for em Pernambuco, Agrestina te espera, terra do glória.